Vamos então rever como a gente trabalha com cossenos e senos discretos no tempo na hora que nós queremos ver a periodicidade, se é ou não periódico. Então, só voltando para a expressão mais geral, eu tenho que identificar quem é a frequência angular, que é o ômega aqui no caso, porque eu sei que essa é a parcela que representa a multiplicação por n. E eu posso ter uma fase qualquer, ela não vai ser tão importante. E a amplitude também não vai ser tão importante. O fato é, uma vez que eu identifiquei a frequência angular, o teste que essa nossa dedução mostra que nós podemos fazer é dividir essa frequência angular por 2π e verificar se o resultado pode ser escrito sob a forma de um número racional. Se isso puder ser feito, então esse número racional, uma vez simplificado, ele vai expressar o período fundamental aqui como sendo n, e o m a gente vai dar uma interpretação para ele que tem a ver com a envoltória do sinal em si. Mas agora o mais importante é a gente observar aqui: se porventura o π não fizer parte da frequência angular, eu não tenho como cancelar o π que aparece aqui para poder escrever essa parcela aqui como número racional. Ou seja, basta eu observar para cossenos e senos discretos no tempo se a frequência angular inclui o π. Então, por exemplo, nesse caso aqui, ela não incluía, o sinal não é periódico. Aqui ela inclui, sim, é periódico. Aqui ela não inclui, então não é periódico. E agora a gente deveria investir um tempinho para interpretar esse m. Então eu vou usar esse exemplo, que é um sinal, um seno discreto, com a frequência angular 3π dividido por 17. Então, se eu dividir da maneira que está sugerindo esse teste por 2π, essa divisão gera 3 dividido por 34, que não posso mais simplificar, mas já é um número racional que pode ser interpretado então como esse sinal tendo um período fundamental de 34 amostras, e esse m eu vou buscar interpretá-lo com a ajuda do gráfico que aqui aparece. Então, vocês notam que há 34 amostras quando eu ando daqui de 0 até essa amostra 34, depois mais 34 amostras, ou seja, esse sinal ele é periódico de 34 em 34. Mas uma visão descuidada poderia pensar o seguinte: olha, está aqui um seno na sua periodicidade, porque o envelope aqui mostra um outro período de seno iniciando aqui, um outro. Então, o que na verdade está acontecendo é que eu estou realmente fazendo a minha passagem pelo círculo de 360 graus de tal maneira que aqui eu atravesso. Só que eu não estou nesse ponto que é o primeiro valor, depois de cruzar zero do seno, ele não é igual a esse. Então, por mais que a envoltória expresse periodicidade, esse valor ainda não é o mesmo, eu continuo, ainda não é o mesmo. Só depois de três desses períodos é que eu passo a repetir. Porque se eu dividir 34 por 3, dá 11,3. Esse meu intervalo aqui, ele não permite então que eu tenha o m igual a 1, que às vezes acontece. Eu tenho que esperar os três ciclos do envelope para poder reproduzir. Então, essa seria a interpretação do m quando eu tenho aqui esse teste. Agora vamos lidar com outro assunto que também é uma definição importante, principalmente porque quando a gente estudar a transformada de Fourier, nós vamos ver que várias propriedades são enunciadas de uma maneira mais simples se nós usarmos o conceito de par ou ímpar. Nesse caso, quando se fala de um sinal par ou de simetria par de um sinal, a gente quer entender se houver um rebatimento no eixo do tempo, ou seja, o x de t, quando ele é usado para gerar um x de menos t, nós queremos observar se isso coincide, se esse sinal é o mesmo. E se assim for, a gente diz que ele tem simetria par. Então, o sinal discreto no tempo é semelhante, é o sinal rebatido ser igual ao sinal original. E na simetria ímpar, esse sinal ele é semelhante,
mas ele tem, além do rebatimento, eu preciso verificar se inverte a amplitude. Então, exemplos de sinais par e ímpar estariam dados aqui. Notem, se eu pegar qualquer valor aqui de t igual a 1, e comparar com o valor de t igual a menos 1, eu vejo que os dois são iguais. Se eu pegar um valor de t igual a 1 aqui e comparar com o valor de t igual a menos 1, eu vejo que eles são com um sinal trocado em termos de amplitude. De tal maneira que isso daqui se verifica. O de menos 1 é igual ao x de 1, só que com amplitude trocada. Enquanto que aqui no caso da simetria par, eu tenho os dois com a mesma amplitude. Então, revisando, basta eu raciocinar o que acontece aqui para o tempo positivo, tem que acontecer para o tempo negativo. E no sinal ímpar, isso tem que ser feito, só que com amplitude trocada. E um sinal ímpar, por essa obrigação, ele vai sempre ter o valor dele de t igual a zero, igual a zero. A gente nunca vai ter um sinal ímpar que não tenha em t igual a zero, ou n igual a zero, no caso do tempo discreto, amplitude zero. E, dadas essas duas definições, tem uma propriedade muito interessante, que é qualquer sinal pode ser decomposto por uma parcela par e outra ímpar. Ou seja, eu tenho um sinal qualquer e eu vou poder decompô-los como uma parcela par e outra ímpar. Então, a gente vai dar um exemplo disso. Então, pegando um sinal qualquer, o degrau unitário, por exemplo, que é um sinal que não tem simetria par ou ímpar. O que a gente está querendo agora observar é que um sinal qualquer pode ser escrito como a soma de duas parcelas, e uma delas é par e a outra parcela é ímpar. Então, a amplitude, não esqueçam aqui que o degrau unitário é 1, e vejam se ele não pode ser obtido, então, como a soma dessas duas parcelas. Eu ter um sinal par que é meio, ele é sempre meio, então todos esses impulsos aqui têm amplitude meio, e eu vou somar isso com um sinal ímpar que é meio a partir de zero. Então, se eu pegar a definição de sinal par, eu vejo que para qualquer valor distante positivo aqui, n0, eu tenho a mesma amplitude do menos n0. E aqui, amplitude com sinal contrário, certo? Se eu somar as duas, onde eu tinha meio, aqui eu vou passar a ter 1, e todas essas outras vão se cancelar. E está faltando aqui eu voltar a discutir com vocês o instante do n igual a zero, que eu havia falado que para sinais ímpares, na hora que o t igual a zero, isso daqui tem que ser zero, certo? E que no tempo discreto aqui a gente vai depois abordar com mais calma. Mas antes de fazer essa discussão, o importante seria nós termos uma metodologia para encontrar quem é a parcela par, que aqui foi feito visualmente, e quem é a parcela ímpar. Então, é isso que esse slide aqui está tentando dizer, é que eu posso extrair a parcela par do sinal recebendo a soma do x de t com x de menos t e dividindo por 2. E a parcela ímpar, né, esse EV aqui é de even, em inglês, que é par, e esse daqui é de odd, de ímpar em inglês. Então, notem que a diferença é que um deles eu somo o sinal com o sinal rebatido e o outro aqui eu subtraio, e aí ambos eu divido por meio. De tal forma que quando eu quiser recompor o sinal, basta eu somar a parcela par, calculada dessa forma, com a parcela ímpar. Vamos dar uma observada aqui no nosso exemplo. Se eu pegar o de n e rebater, fizer o U de menos N,
Então eu tenho basicamente um sinal que vai desde o menos infinito até o zero, ele é 1, e aí a partir do 1, 2, ele é 0, certo? Então como é que a gente vai extrair esse sinal? Vai ser de uma forma genérica, você extrai a parcela par somando a do menos n e dividindo por 2, certo? Então eu teria essa somado com esse sinal, todos eles dividido por n. E aí a gente observa aqui, o que eu não quis entrar no detalhe é de que esse cidadão bem aqui, pela definição, vai ser 1, e mais adiante a gente vai ver que esse daqui vai ser 0, certo? Porque na hora que eu quiser, essa parcela, eu vou chamar assim de x é de n, parcela par. Na hora que eu quero a parcela ímpar, eu faço uma coisa semelhante. Mas aí aqui, ao invés de somar, eu estou subtraindo. De tal forma que eu pego esse sinal, eu subtraio desse e divido por 2. Então na hora que eu subtraio esse 1 na origem, cancela aqui com esse 1 na origem, dá 0. E todos esses valores aqui são divididos por 2. E esses valores aqui, uma vez subtraídos, vão dar esse sinal aqui. Então é como se eu só não tivesse esse valor. Mas aqui a amplitude já está garantida a 1. Então essas duas formas, elas permitem nós extrairmos as parcelas par e ímpar de um sinal. E isso é genérico, ou seja, vale para qualquer sinal. Se a gente tem esse exemplo aqui, ó, é o nosso do degrau. Então nós temos, como a gente calculou, a parte par e a ímpar. E a gente pode tentar qualquer um outro sinal que isso vai ser válido e vai ser observado. Bem, agora o livro texto faz uma discussão de vários sinais especiais e que são úteis e importante nós nos familiarizarmos, como os sinais senoidais e sinais de exponenciais complexas, etc. Então, o sinal aqui, no caso mais geral, ele pode ter o C como sendo um número complexo e o A como sendo um número complexo. Então, a minha sugestão é que se estude esses sinais usando primeiro números reais, depois números imaginários e aí depois números complexos. E aí a gente tem uma visão geral, que é o que o livro-texto faz basicamente, inicia aqui no exemplo. Ele está com sinais onde eu tenho os valores de A real, então para o A positivo eu tenho esse comportamento, para o A negativo eu tenho esse comportamento. Depois ele sugere os sinais onde o A é imaginário, né? Então o A não tem parte real, e aí você vê que usando a identidade de Euler, você tem na verdade um cosseno mais J seno. Então toda aquela nossa discussão de periodicidade vale, já que esse sinal aqui é um cosseno mais J seno. Então a gente vai ter, mesmo se vocês observarem essa matemática aqui, vai chegar à mesma conclusão de nós termos o período fundamental dado por 2π dividido por ômega zero, como a gente havia já feito para um cosseno, um seno isolado. E aí a minha sugestão é que façam essa revisão toda para que se familiarizem com esses sinais, né? No caso aqui o senoidal, e escrever com as notações de número complexo, que não é apenas uma notação que existe, mas há várias. É interessante observar para os números complexos as notações, por exemplo, de forma cartesiana, ou eu tenho um número complexo e eu quero escrevê-lo sob a forma polar. Então eu tenho aqui a parte real e a parte imaginária, a parte A é a real, a B é imaginário, aqui a magnitude é R, a fase é θ,
ou essa forma também às vezes é escrita assim, magnitude fase. E é importante então vocês observarem que o que tiver E elevado a J, que eu estou exprimindo, na verdade, uma fase polar, o que vai aparecer bastante ao longo desse curso de sinais e sistemas, a escrita dessa maneira. Eu tenho uma função, por exemplo, x de t igual a 4 E elevado a J ômega t, por exemplo. Então, o livro vai mostrar várias formas dessas e como é que a gente vai interpretar. É que, na verdade, aqui eu tenho, para cada valor de t, um número complexo. Ora, para t igual a 1, esse número complexo é 4e elevado a j ômega. Para t igual a 12, é 4e elevado a j 2 ômega. E quem é esse? Então, se nós formos desenhar, 4 vai ser essa magnitude daqui para cá, e o ômega é o ângulo. Então é importante vocês revisarem notação de número complexo, porque a gente vai estar escrevendo funções de números complexos e a gente vai ter que, obviamente, estar interpretando cada valor desse que a gente está obtendo da função como um número complexo. Então, se vocês não estão lembrados, essa representação aqui, o A na parte real e o B na parte imaginária, é só uma delas. Você pode também representar como sendo a magnitude R e uma fase θ. Então é isso que vai estar aparecendo, ou sendo interessante de usar para interpretação de funções como acho que a gente vai estar lidando, por exemplo, aqui. E elevado a J mais 0t. E manipular dessa forma também é interessante. Aqui está faltando um parêntese cobrindo esse sigma também, a fase, certo? De tal maneira que isso daqui seja expresso dessa forma. Então, usar a identidade de Euler para vir de um lado para o outro também é importante. Bem, a gente tinha feito o caso real do A. E aí, expandindo o A agora para ser um número complexo, eu posso decompor a participação da parte imaginária, né, que está aqui. Eu acho que a notação talvez não esteja muito boa, mas o fato é que interpretar isso aqui vai permitir a gente enxergar o efeito de cada um da frequência ômega zero e do R. Que no caso o R dá a envoltória e o ômega zero dá essa periodicidade que é enxergada aqui dentro. Então gerem essas funções no MATLAB e aí familiarize-se com elas. A mesma coisa acontece para os sinais que são discretos no tempo e esse é um estudo que é interessante. Então, revisando o que a gente fez de comentários para senos e cossenos, boa parte se aplica aqui para as exponenciais. Então, aquela questão de que todo cosseno e seno em tempo contínuo é periódico, mas nem todo seno e cosseno é periódico em tempo discreto, também vale aqui. Então, se vocês observarem essa tabela, eu tenho, na hora que eu mudo esse ômega zero, que eu preferiria estar usando um outro ômega, digamos aquele nosso ômega maiúsculo, para lembrar que ele é em radianos por segundo, na hora que eu faço essa alteração dessa taxa, eu posso ir de valores de menos a mais infinito. Aqui, como esse ômega é um ângulo, se eu somar 2π, eu não tenho alteração nenhuma. Enquanto que se eu, na frequência que é em radianos por segundo, se eu somar 2π, eu fico com uma frequência maior. Aqui não. Nesse caso, no tempo contínuo, a exponencial complexa ela é periódica para qualquer valor da frequência angular. Aqui não, eu tenho que fazer aquele teste de pegar o ômega zero, dividir por 2π, ver se eu consigo escrever sobre a forma de um número racional, m dividido por n. Então, eu não tenho uma certeza, certo, de que é periódico, eu tenho que fazer um teste. E aqui eu tenho então as maneiras de interpretar e o aparecimento desse m, que é aquele fator
que a gente observou que indica quantos envelopes do sinal você acaba observando. Bem, essa parte aqui a gente já falou do impulso unitário, né? Nós já descrevemos o impulso unitário. O degrau também é outra função importante que a gente já comentou. E aqui a gente pode abordar a questão de que um é relacionado com o outro. Na verdade, o impulso é a derivada do degrau e o degrau pode ser visto como a integral do impulso. Mas antes é importante frisar que derivadas integrais no tempo discreto, elas são aproximadas tipicamente por diferenças. No caso da derivada, é você fazer a diferença do sinal e consigo mesmo amostras, né, do sinal são obtidas fazendo a diferença, e a integral como soma. Vamos dar só uma olhada então como é que isso se manifesta. Então não esqueçam que a derivada de um sinal de tempo contínuo, ela tenta exprimir como é que esse sinal varia, né? Se eu tiver aqui, como é que está a derivada, significa ver essa inclinação, como é que ele está, se porventura é uma curva de velocidade, a derivada seria a aceleração, para saber se o carro está aumentando de velocidade ou se está freando, diminuindo de velocidade. Pois bem, quando a gente faz a derivada no tempo discreto, ó, a gente tem um vetor, digamos que seja 3, menos 5, 4, 2. Se eu quero saber como ele está variando contínuo, eu tenho uma situação onde eu chego na derivada fazendo limite de quanto foi o delta y pelo delta x, ou seja, quanto eu variei a amplitude dado o incremento infinitesimal no tempo. Aqui, como eu não tenho essa possibilidade de trabalhar com incrementos infinitesimais, eu vou estar vendo, olha, daqui para cá eu fui de menos 5 para 4, depois eu fui de 4 para 2. Então, daqui para cá eu aumentei de 9 e daqui para cá eu diminuí de 2. Ora, se esse meu sinal aqui eu represento como x de n, então eu posso fazer a estimativa da derivada como sendo o x de n menos o x de n menos 1. Se eu fizer essa subtração, quer ver, percebam, para n igual a 0 eu tenho esse cidadão, 1, 2, 3. Então, esquecendo a derivada aqui nesse ponto, porque é o primeiro, então eu não tenho quem é anterior a ele, mas começando a calcular a derivada a partir daqui, o x de 1, o x de n menos 1 é 3. Então eu fico com a derivada sendo menos 5, menos 3, que é menos 8. Agora eu passo a calcular a derivada aqui, 4 menos o menos 5. Então 4 menos o menos 5, 9. E aí depois, menos 2. Ou seja, esse é o meu sinal aqui de derivada. Então, para eu calcular, numericamente é simples. E a acumulação, somar acumulativamente, vai ter a interpretação então de integral discreto no tempo. Então, voltando aqui para o slide, nota, se eu tirar a derivada do impulso, veja, desculpa, do degrau, n menos x de n menos 1, nesse caso o x de n é especial, é o degrau, eu obtenho o meu impulso. Basta observar o de n menos o de n menos 1, que eu posso interpretar isso daqui como sinal de n atrasado de 1. Quando eu subtraio, a única amostra que sobrevive é n igual a 0, que é o impulso. Como a gente havia dito, a parte de integral, ela pode ser enxergada como um acúmulo, desde o menos infinito até o instante que eu estou observando. Então essa soma acumulativa, ela é integral, no tempo discreto. E o de n pode ser observado assim, então eu venho integrando um impulso desde menos até n. Então enquanto n, por exemplo, for menos 5, eu vou fazer a soma de menos infinito a menos 5, nenhuma dessas amostras do impulso são não nulas. Então isso vai dando zero. Até que o m passa a ser igual ou maior que zero, e isso então leva a ter uma parcela 1 igual a 1, e aí o degrau é composto, né? Ele começando por zero até chegar em
n igual a 0, e depois ele passa a ser 1. Não confundo então m, que é uma variável auxiliar, né? E aí eu tenho realmente que determinar o n como sendo o momento que eu estou interessado de encontrar o valor de u de n. Está representado aqui, olha, o m, ele vem somando até o valor de n, e aí quando eu passo esse valor de n de 0, então esse intervalo do somatório vai incluir o impulso, de tal maneira que eu gere, no final das contas, o meu degrau, né, que aí está sendo representado de outra forma, certo? Eu acho que a mesma coisa vale para o tempo contínuo, né, todas essas, digamos, discussões que nós fizemos. Aqui está a expressão do degrau como sendo a integral do impulso, e uma vez que eu quero integrar o impulso, eu gero o degrau, e vice-versa, no sentido de que se eu derivar esse degrau, então eu volto a ter o impulso. E é lógico que aqui no tempo contínuo a gente tem um pouco mais de cuidado, porque a gente vai ter que trabalhar com os limites e para poder alcançar as derivadas, fazendo esses intervalos tenderem a zero. Bem, vamos falar então um pouco dos sistemas, né, de tempo contínuo e de tempo discreto. A gente vem falando de sinais, mas é importante manter esse paralelo, né? O sinal normalmente atravessa um sistema e aí um outro sinal é gerado na saída. Então nós temos basicamente as letras X denotando a entrada do sistema e a letra Y denotando saída. E a gente vai ter que realmente observar sempre os dois, o de tempo contínuo e discreto. E uma das coisas interessantes é que a gente pode trabalhar com a interconexão deles em cascata, em paralelo, essas estruturas híbridas, né? Série paralelo. E aí há várias propriedades de sistemas, e as mais importantes seriam se o sistema tem ou não tem memória. Ou seja, se ele não tiver memória, significa que o valor dele na saída atual, no momento atual, só depende da entrada naquele momento atual. Então, por exemplo, aqui está errada x de t, mas o valor que tivesse aqui na entrada x de t, eu simplesmente multiplico por um ganho, ele instantâneo e automaticamente está aqui na saída. Ele não depende de valores distintos, né? Aqui também eu tenho o valor de x de n, o valor de x de n que tiver na entrada eu boto aqui, ele aparece duas vezes, mas o fato é, a saída no instante n só depende da entrada no instante n. Então esses sistemas, esses dois aqui, são sem memória. Já esse sistema é com memória, porque quando eu estou no dia de hoje, n, a saída ela é dada pela entrada ontem, em n-1. Esse aqui então tem mais memória ainda, porque ele lembra tudo que aconteceu de menos infinito até o instante de tempo que eu estou interessado. Esse aqui é um acumulador. Ele acumula toda a experiência dele que ele teve em x de t, né? Todo sinal x de t, ele acumula. Então esses dois aqui são exemplos de sistemas com memória. Sistemas inversos, inversibilidade é relacionada a funções que são inversas. Então uma função inversa, se ela tiver para cada valor do domínio dela um valor na imagem, e olhando agora no caminho inverso, cada ponto da imagem é gerado por um ponto distinto do domínio, eu posso inverter a função. Ou seja, olhando para a imagem, o ponto dela, eu posso dizer, eu vim daqui desse domínio. Então essa mesma ideia de função inversiva é aplicada para sistema. Então o que é um sistema inversivo? É aquele que aceita que haja ou existe um sistema inverso, que se eu cascatear os dois, a entrada, depois de passar pelo sistema e ter o sistema inverso desfazendo o efeito desse sistema, eu obtenho aqui nessa saída exatamente esse sinal de entrada. Um exemplo aqui, ó. Eu entro com um sinal qualquer, o sistema é simples, eu multiplico por 2. Então bem aqui eu tenho o sinal de saída, é a entrada multiplicada por 2. Quem é o sistema inverso? Ora, é pegar esse sinal e dividir por 2. Se eu agora cascateio, primeiro eu multiplico, depois eu divido, então eu tenho o mesmo sinal. Então esse é o sistema inverso. Outro sistema inverso, eu tenho um sinal que é acumulado. Então
equivalente ao cálculo da integral em tempo contínuo, eu acumulo desde menos a mais, desde menos infinito até n. Mas aí depois, como é que eu inverto isso? Oh, basta calcular a derivada. Então a gente sabe, se integrar depois derivar, a gente vai estar anulando o efeito. Então isso daqui é um sistema inversivo. Antes de passar para o outro aqui de causalidade, deixa eu dar um exemplo de um sistema que não seja um sistema de um exemplo de um sistema que não seja inversivo, né? Então, se eu tiver, por exemplo, y de t igual a x ao quadrado de t, esse 3 ou 3 vai levar ao valor 9. E na hora que eu tenho o valor 9, eu não consigo saber de onde eu vim. Então, esse sistema aqui não é inversivo. O outro conceito aqui de causalidade ela tem a ver com a ideia de que um sistema físico ele não é antecipativo. Ele não consegue responder antes que a entrada tenha sido aplicada. Então, os sistemas são definidos como causais quando eles obedecerem a isso. A saída depende apenas de valores atuais ou passados. Então, esse aqui é um sistema, de novo, aqui seria x, não seria y. Então, uma falha aqui. Mas esse é um sistema causal. Esse também é um sistema causal. Esse também é um sistema causal. Se aqui fosse x de n mais 3, então esse é um sistema não causal. A estabilidade, ela tem que ser entendida como a estabilidade no sentido PIBO, que é a estabilidade de bounded input, bounded output. Então, o que quer dizer isso? Estabilidade para a gente, né, no sentido PIBO, é que se eu coloco uma entrada que ela é limitada, né, eu não estou levando essa entrada para valores maiores do que essa oscilação, então eu não posso ter uma saída que seja assim. Se eu observar isso no sistema, para uma entrada limitada, essa foi a saída dele, então o sistema é instável, né? Então isso daqui seria um exemplo de instável. Mas se por um outro lado eu botar na entrada, né, esse aqui é o x, uma entrada que vai crescendo, e aí se eu observar o sistema reagindo mal e crescendo também, eu não posso dizer que ele é instável. Ele pode até ser estável. Ele ainda pode ser estável. Por quê? Porque eu não estou sendo justo. Eu estou colocando uma entrada que é não limitada. Então eu testo a estabilidade verificando se para entrar tem amplitude indo para infinito. E a invariância no tempo é: se a entrada é deslocada de um fator, a saída deveria ser deslocada do mesmo fator. Então, aqui, ó, se eu tiver, por exemplo, um sistema tal que para essa entrada x, n0, eu tenho 3, e eu tenho 3. Digamos, eu passo isso por um sistema cuja saída é eu ter 8 no tempo 1 e 4 no tempo, sei lá, 6. Né? Vejo essa entrada e agora eu tenho eu começar aqui em 2. Se o sistema é invariante no tempo, né, e eu atrasei de 2 a entrada, então eu fiz x de n atrasado de 2, eu tenho que observar na saída o mesmo atraso. Na verdade, a saída tem que ser a mesma, só que atrasada, ou seja, o que antes acontecia em 1, agora vai acontecer em 3. A amplitude é 8. O que antes acontecia em 6, vai acontecer em 8. Essa amplitude 4 que apareceu. Entenderam? Então, as amplitudes, né, são mantidas, ou seja, a forma de onda é a mesma, só houve um atraso. E quando o sistema é invariante no tempo, é garantido. O atraso de uma entrada gera uma saída com esse mesmo atraso. Se porventura eu tivesse alguma coisa aqui assim, ó, aí o sistema não é invariante no tempo, porque eu só atrasei e ele me gerou uma saída totalmente diferente, com amplitudes diferentes. Ou, tirem-se as amplitudes, mas mudem isso daqui para 4, né? E aqui para 9.
Então, na verdade, eu atrasei a entrada de 2, mas a saída atrasou de 3. Então, se a saída atrasou de 3, não, isso daqui não está batendo. Então, não é invariante no tempo. Atrasar de 2. Quando a entrada atrasa de N0, a saída atrasa de N0. Avanços também. Eu tinha que, para que o sistema seja invariante no tempo, eu tinha que ter o avanço de 2. De qualquer outro número, não, mais de 2. Por fim, a linearidade envolve duas subpropriedades, que é a homogeneidade e a aditividade. Então, se eu tenho uma entrada x1 que leva para uma saída y1, na hora que eu faço a, ou seja, eu multiplico por um fator a vezes x1, por homogeneidade a saída tem que ser a vezes y1. E por aditividade, se eu somar x1 com x2, eu tenho que observar na saída a mesma saída que eu observaria se eu fizesse só o x1 somada a saída se eu fizesse só o x2. Nesse caso, quando o sistema é aditivo e homogêneo, ele é linear.